Tudo bom, meu telefone? Tudo bom, mas é? Já, você me diz tudo bom, quer dizer... Erro sim. Caja. Erro. Você me diz tudo bom, quer dizer... Agora tá ideia, tá cheio. Erro tá em cima. Erro tá. Eu não me quero, tá cheio. Morra, não me quero. Eu não... Ani me quise, tudo bom, quer dizer, você quer dizer, tudo bom, quer dizer... É? Tudo bom, quer dizer... Erro chorim a dizer? Quase, então, tudo bom. Não, se bater a foto da irmã, chali. Ah, ok. Você está com a chuva? Sim. Mas assim, Micha? Tudo bom, quer dizer, você quer dizer, tudo bom, quer dizer... ככה בטלפון עושים? כן, שאימא שלי. של אימא שלך? שאימא שלי. אימא שלך? לא, אימא שלי. אימא שלך? כן! שעשו תודו בום מאימא שלי. אז תביא את הטלפון של אימא. טוב. אתה מביא? תביא לי. הנה, הבאתי לך. תודה. עכשיו בוא נשים תודו בום, הכל בסדר? תגידי בום.